Boa tarde, queridos! Boa tarde, minhas queridas. Boa tarde, Julinho. Tudo bem, Juju? Tudo bem? E você, Wellington, tudo bem? Tudo jóia também. Você tá bem, Zé? Tá tudo bem também? Dá um na tua câmera lá, um tudo bem. Tá tudo bem, Zé? Tá tudo bem. E você, Manu, você tá boa, minha florzinha? Tô tudo bem, tia. Tá tudo bem? Você dormiu bem essa noite? Dormi, com certeza. Você tava ansiosa pra estar aqui no programa? Tava, muito. Você conseguiu dormir? Mas consegui. Então, e a receita de hoje é o quê? Estrogonofe de noz. E é gostoso? Muito, tia, você precisa provar. É mesmo? Engorda, porque eu tô de regime, Manu. Pode comer mesmo quem tá de regime? Pode. Só que só hoje. Só hoje? Tô... Só hoje, tá bom? Chefe Kids do dia, Manuele, linda, super simpática, vai ensinar um estrogonofe de nozes, tá bom? Hoje é dia também do Emagrecendo com a Lu, Cid Ribeiro, a gente vai acompanhar o que ele tá fazendo pra conseguir emagrecer. A meta dele são 12 quilos, né, gente? 12 quilos até dezembro, vamos ver, né? Hoje também é dia do Dr. Paulo Guilherme e as plantas medicinais que fazem bem pra nossa saúde. Então, fica ligadinho que você vai poder mandar a sua pergunta no WhatsApp. Tem uma planta aqui, doutor, pra que que serve? Me disseram que chá de não sei o que é bom pra dormir, é verdade? Aí o doutor Paulo responde, tá bom, queridos? Vou mandar um beijo bem grandão para as aniversariantes do dia, que nos pediram beijo, e eu vou mandar um beijo todo carinhoso, assim, com gosto de bolo, de morango trufado. Não podemos, Lidia, estamos de regime. Sofia Lainete, minha querida. 10 aninhos, hein, Sofia? Tá ficando velha, hein, Sofia? Sofia, minha mãe falava assim pra mim, olha, minha filha, aproveita a infância que passa tão rápido. Eu falava, imagina, você criança pra sempre. Tá. Tá bom. Beijo também pra Thelma Dalosso, tá fazendo aniversário. Quantos anos a Thel tá fazendo, gente? Ela não contou? Danadinha, não contou a idade, né, Théo? A gente vai descobrir, vamos falar ao vivo aqui tua idade, você vai ver. Um beijo pra todo mundo que tá fazendo aniversário hoje, que a gente não tem conhecimento, mas aniversário é sempre um motivo de grande alegria, né? A gente tem que regozijar no aniversário, sabe por quê? Porque parece que é um ciclo que tá encerrando e um outro ciclo que tá começando na nossa vida. É uma oportunidade que Deus tá te dando de fazer aniversário, de comemorar mais um ano. Poxa vida, não importa a idade, o importante é comemorar o aniversário, né? Então levanta a mão pro céu se você tá fazendo aniversário, tá? Se você já completou seu aniversário, agradeça a Deus pelo ano que você viveu e por mais um ano que você vai viver, tá bom, gente? Seguinte, respeitável público, vem aí o Vitrine Revista Especial do Dia das Crianças e o tema é Circo da Lu e as inscrições se encerram hoje às 16h. Por esses dias eu falei, né, para você que quer participar da gravação do nosso programa especial do Dia das Crianças, bastava entrar no nosso Facebook do Vitrine Revista Londrina. Nós temos agora uma página no Facebook que chama Vitrine Revista Londrina. E aí, para participar, até às 4 de hoje, você ainda consegue se inscrever e cruzar os dedos para o sorteio, tá? Como? Você vai entrar na nossa fanpage, que é Vitrine Revista Londrina, vai curtir a nossa página, aí depois você vai ler esse cartaz aí, ó, que tá lá esse post do nosso Face, tá bom? Tá escrito lá também no post o endereço eletrônico para você mandar um e-mail. E no e-mail, que é crianca@tarubá.com.br, você vai colocar o seu nome, o nome da criança que vai com você participar dessa gravação e o telefone, caso você seja sorteado, a nossa produção entre em contato com você, tá bom? Porque amanhã eu vou divulgar a lista das 40 crianças sortudas, apenas 40, e seus acompanhantes que vão participar da gravação do programa especial do Dia das Crianças, tá bom? Vai ser super legal, o nosso tema é circo, é o Circo da Lu, vai ser lá no Buffet Le Fantasy e vai ser super divertido. Vai ter uma comida deliciosa que o buffet serve, presente para a criançada, para os acompanhantes que forem. Mas a criança, para participar, tem que ser de 4 a 12 anos, tá bom? E direito a um acompanhante apenas. É um grupo restrito, bem sortudo e muito restrito. Os nomes eu divulgo amanhã, dia 18, aqui ao vivo, certo? Então, apenas até hoje, só às 16h, você tem mais uma chance aí de se inscrever. Fora isso, não dá mais tempo, tá bom?
Olha, o novo Mufato JK está de portas abertas no ponto mais tradicional de Londrina. É um supermercado completo, né? Com frutas, verduras, sempre fresquinho e carne no açougue de qualidade. E a panificadora, então, você já foi lá? Cada bolo te dá água na boca. E várias ofertas arrasadoras de inauguração. Dá uma olhada. O Mufato resgatou parte da história de Londrina com o novo Mufato JK. Um supermercado completo, moderno, com o melhor atendimento bem pertinho de você. Venha conhecer. Arroz Fabiana, 5 quilos no Clube Fato, R$ 6,99. Batata, 85 centavos o quilo. Cebola, beterraba, melancia, R$ 1,19 o quilo. Manga, tome quilo, morango, bandeja, R$ 2,29. Mamão, papaya, quilo, abacaxi, unidade, mexerica, quilo, R$ 2,97. Novo Mufato JK. Faz bem feito. No ponto mais tradicional de Londrina. Vai lá conhecer Mufato JK. Maravilhoso o Mufato JK. Maravilhoso também essa receita que a Manu vai fazer pra gente. Vem cá, dá um abraço aqui em mim. Coisa fofa. Quantos anos você tem, Manu? Tenho 9. 9. Teu nome é Emanuele? Sim. É Emanuele com um L ou dois L's? Dois L's. Dois L's? Mas que fominha que você é, por que dois L's? Não bastava um? E o nome da sua irmã é Gigi? Aham. Uhum. A Gigi, a Giovana esteve aqui na semana passada. O que, que a Gigi fez mesmo? Ela fez gelado de morango. Tava gostoso, né? Tava. Nossa, e a mamãe? A mamãe é Renata Bertazzoni Gonçalves. E o papai? Anderson Fabrício Gonçalves. É, e o seu completo, qual que é? Emanuele Bertazzoni Gonçalves. E o da sua irmã completo, qual que é? Giovanna Bertazzoni Gonçalves. E o meu completo, qual que é? Qual que é o meu completo? Vamos lá. Não sei. O meu é Lu Bertazzoni Gonçalves. Sério? É. Você não sabia? Não. Nós somos parentes, você não sabia disso, não? Não. Tô brincando, Florzinha. É só Lu Oliveira só, tá bom? A receita. Então vamos lá. O que, que você vai precisar pra fazer essa receita? A gente vai precisar de duas claras em neves, que tá aqui, ó. Isso daqui, né? Certo. Aí a gente vai bater o leite condensado cozido, com duas caixas de creme de leite. E o que mais? Aí a gente vai pegar... O que, que é isso aqui? É nozes. Nozes? É nozes? Eu e você é nozes? É nozes? Não, é você nozes de comer. Ah, nozes de comer. Isso aqui, o que, que é isso aqui? É bolacha. Bolacha. Então você vai precisar de bolacha, nozes, clara e neve. Leite condensado cozido. Que a Lid tá trazendo pra gente. Traz aqui, Lid. Leite e duas caixas de creme de leite. E duas caixas de creme de leite. E quanto que é de leite condensado cozido? Hã? Quanto que é de leite condensado cozido? Ah, uns tantos... Uma lata? Uma lata. E aqui de creme de leite, duas? Duas. É isso? Duas caixas. E quanto de clara? Duas. Duas. E quanto de bolacha? Duas. Duas bolachas? Duas bolachas só. Só duas bolachas? É não, bolacha duas... pra forrar, né? É, isso. E quanto de nozes? É umas 100 gramas. 100 gramas de nozes. Então tá bom. Então já venho pra você se organizar aqui. Pra você organizar. Ô, Lid, vem cá. Porque quando tem criança na cozinha, tem que ter o quê junto? Leite condensado. Não! Tem que ter adulto, Manu. Quando tem criança na cozinha, tem que ter o quê? Adulto. Adulto. Mas pode ter leite condensado também. Vem cá, Lid, segura aqui. Essa foi boa, que eu sempre falo do leite condensado. Porque se o suco verde tá ruim, bota o quê, Manu? Leite condensado. Se o marido acordou azedo, bota o quê nele? Leite condensado. Leite condensado resolve tudo? Sim. Ô, gente, deixa eu dar uma dica pra você, ó. Lá na Elizabeth Hill, que é a loja que me veste toda quarta, quinta e sexta aqui no programa, tem lançamento da linha básica de calça jeans, uma calça mais linda que a outra, por R$ 99,00. Vários estilos de cos que se ajustam melhor no seu corpo. Cos mais alto, cos mais baixo, aquele cos mais largo, assim, que prende a barriga. A Elizabeth Hill é referência em jeans com marca de renome. E tem lançamento da linha básica por R$ 99,00. Vai lá, parcela suas compras, tá bom? Dá uma olhada nesse vestido. Agora já tá chegando coleção nova de vestidos para o seu final de ano, para você ficar toda colorida. Não é lindo esse vestido? Tem um elástico aqui, olha, todo pau. Você pode subir, deixar a manga mais fofinha se quiser, ou descer o elástico, deixar ela mais retinha. Maravilhoso, né? Elizabeth Hill fica na Rua Pará, número 1130, loja 7. Aí, para compor esse look aqui, eu estou com o sapato da Mocassim, né?
Olha só que lindo esse sapato da mocassim aqui. Não é lindo, gente? E pensa num conforto. Confortabilíssimo. Mocassim Calçados, loja em Londrina, em Cambé e em Rolândia. Agora dá uma olhada na minha bancada de sapato que tem ali na mocassim. Você pode parcelar em 7 vezes no crediário, em 10 vezes nos cartões. Ou seja, tem sapato, bota, tem tênis. Olha esses tênis aí, super lindos. Tênis com calça jeans fica um luxo, viu? Sapatos de todos os estilos, para homem, para mulher, para criança, adolescente. Vai lá, Mocassim Calçados, Londrina, Cambé e Rolândia. É, você é um passo da felicidade, é Mocassim Calçados, tá bom? Manuzinha, vamos lá. O que a Lidy já fez aqui para você? Ela já colocou o leite condensado cozido e as 2 caixas de creme de leite. Então, quanto de leite condensado que é? De leite condensado, 1 lata. E quanto de creme de leite que é? 2 caixas. 2 caixas. E agora tem que fazer o quê? Tem que bater. Vamos bater? Vamos. Você sabe mexer nessa máquina? Sim. Sabe? Então vai, bate lá. Bom, a Manu falou que tem que bater até ficar cremoso. Uhum. Então já ficou cremoso e agora? Agora a gente vai pegar aqui e pôr as claras em neve. As claras em neve. Você quer ajuda? Ah, pode ser. Pode ser? Você põe aí, eu ponho. Vamos tirar isso daqui? Vamos. Você vai voltar e vai bater ou não? Não, tem que mexer sem bater. Então vai, bota lá, clara em neve. Tem. Acho que agora você consegue, né? Vai, tenta lá. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus, a bagunça na cozinha! A bagunça! Quantas claras mesmo? 2 claras. Duas claras, ok. Próximo passo. A gente vai ter que mexer até ficar bem cremoso. Quem que te ensinou essa receita, Manu? A professora da minha irmã, Adriana. Adriana? Uhum. E por que que ela te ensinou essa receita? Ah, eu achei divertida, sabe? Você já tinha comido aonde? Não, na verdade eu não tinha comido. Minha mãe tava lá... Você nunca comeu isso? Não. E vai ficar gostoso? Vai. Você nunca comeu e quer que eu coma por quê? Porque eu já provei, é gostoso. Ah, então você já comeu, entendi. Tá bom. E agora? Tem que zerar. O que que sua irmã tá rindo? Tua irmã tá rachando de rir ali, ó, da gente. Por quê? Será? Não sei. Você já comeu, Gigi, isso aqui? Você já, Gigi? E você, mamãe, também? É uma delícia? Então tá bom, gente. Tá, então o que que a Manu fez até agora, ó? 1 lata de leite condensado cozido, com 2 de creme de leite, bateu na batedeira para incorporar bem, tirou e acrescentou 2 claras batidas em neve, certo? Uhum. Próximo passo? Tem que esperar ainda tirar essas bolinhas aqui. Tem que esperar tirar as bolinhas. Entendi. Então deixa eu mostrar minha panela, posso? Pode. Olha que coisa linda, Manu. Ó, quer ver? Quando eu abrir, você fala ó, tá? Uhum. 3, 2, 1 e... Olha! Oh! Gente, olha isso aqui. Eu e a Lidy, a gente ficou doida, né, Lidy, com essa panela. Eu falei assim, ai, eu quero uma. Eu quero uma lá pra minha casa. Isso daqui, gente, é pra você fazer aquele grelhado e não espirrar em lugar nenhum. Sabe? Que às vezes a gente tem a tampa da panela pra fazer um grelhado, mas espirra do mesmo jeito, não é verdade? Ou você tira a tampa, coloca ela em algum lugar, ela vai sujando todo o fogão, suja a pia. Isso daqui não, tá grudado, ó. Parece aquela chapa de fazer... Lanche. Não é mesmo? Só que não é uma chapa, é uma panela, ó, ela tem isso aqui de profundidade, mais ou menos, ó. Isso aqui de profundidade. Aí fechou, pronto. Você faz o seu grelhado, seu peixe, sua carne, do jeito que você quiser. E dá pra fazer assado, dá pra fazer frito. Aqui é um imã, tá, gente? Ó, é um imã aqui, ó, até forte, porque o imã mantém fechado e não abre de jeito nenhum quando tá a fritura lá dentro. Show de bola, não é? Gostou? Dá pra fazer assado aqui dentro também. Já me falaram. Cozido, assado, frito, grelhado. E não suja a cozinha. Essa panela aqui, ó, da MTA. A gente tem várias da MTA aqui
da nossa cozinha, a gente encomendou tudo pelo site. Tem várias linhas, viu? Linha de ferro fundido, linha antiaderente, de alumínio injetado sob pressão, a panela de pressão que eu já mostrei para vocês com visor. Pede no site também que vai chegar rapidinho na sua casa. mta.com.br. mta.com.br. Linha de panelas maravilhosa. E agora, Manuzinha? Agora a gente vai pôr... Recipiente? Recipiente. É um recipiente que vai pro forno? Não. Não. Primeiro a gente vai ter que pôr aqui algumas bolachas, assim. Certo. Então coloca um pouco do creme. E as bolachas em cima. Algumas bolachas. Lembrando que é estrogonofe de nozes que a Manu está fazendo. E a bolacha você não molha ela em lugar nenhum. Vai direto aí. Vai ser aqui. Porque depois a bolacha vai chupar esse creme e ela vai ficar molinha, não vai? Vai. O que você quer ser quando crescer, Manu? Quero ser estilista. Estilista? Por quê? Ah, eu gosto de desenhar roupa, sabe? E a minha mãe, né? Ela já tem uma loja, Bertazzoni Modas, ela chama. E tipo assim, eu queria ser a estilista da loja dela. Ah, é? E o que o estilista faz? O estilista, ele desenha roupa. Vestido. Desenha roupa, vestido, é isso? É tudo. Tudo. Roupa, vestido. É, só roupa. Só roupa. Pra mim é roupa, né? É? É, pra mim é roupa. E por que você quer ser estilista, além da loja da mamãe? Vai colocar mais um pouquinho aqui? Ah, eu gosto. Não, agora vai ter as nozes. Ok, ok. Então vai, agora as nozes. Vai colocando e me contando, então. Ah, eu gosto de ser estilista porque eu gosto, amo desenhar roupa. Ah, então você já desenha roupa? Já. Você trouxe algum desenho pra eu ver? É, na verdade, tem um caderninho que eu ponho, sabe? Eu não sei onde ele tá. Olha, mas pra ser estilista tem que ser organizada. Sim, eu faço agora em papel. Mas já pensou o estilista bagunceiro que perde todos os desenhos que fez? Né não? E agora? Agora põe mais uma vez. É só um pouquinho de nós assim mesmo? É pra... Porque depois a gente vai pôr mais. É? Tá certo isso ou você quer bagunçar mesmo, é isso? Não, tá certo. Tá certo isso? Ai, meu pai amado. Põe aí, tia. Tá, melhor eu colocar, vamos lá. Vou colocar mais um pouquinho aqui, só pra cobrir aqui, ó. Uhum. Aí, e agora é mais bolachinha, mais certo? Mais bolacha. Vai. Então é camada de creme, camada de bolacha e nozes. Creme, bolacha e nozes. Creme, bolacha e nozes. Creme, bolacha e nozes. Creme, bolacha e nozes. Tá certo? Minha música? Tá então, certinho. Tá e depois que você terminar as camadas, vai fazer o que com isso tudo? Vai pôr... No forno? Não, na geladeira. Na churrasqueira? Não, na geladeira. Na churrasqueira, foi não, o que eu falei. Na geladeira. Isso, na churrasqueira. Quanto tempo na churrasqueira? Na geladeira. Quanto tempo na geladeira? 2 horas, mais Duas ou menos. Horas na geladeira. Aí depois pode comer? Pode. Já tem um pronto? Ou a gente vai ter que esperar 2 horas pra comer esse aqui? Não, a gente já tem um pronto. Pega lá pra nós, Lid. Pode colocar então a última camada pra você? Aí depois, aí só falta pôr as nozes, sim. Entendi. Muito fácil essa receita, né, Manu? Então, a Lidzinha, já pega aqui. Então, finaliza com as nozes, vai pra geladeira 2 horas, daí é só comer, certo? Só comer. Então, vamos pro intervalo rapidinho, que eu volto comendo aqui. Dr. Paulo Guilherme já chegou. Tem perguntas no WhatsApp, que é o 999931366. Você tem alguma planta aí na tua casa que você não sabe qual é o benefício dessa planta pra tua saúde? Manda pra gente, Dr. Paulo responde, tá bom? Aperta a barriga, hein, Manu? Aperta a barriga, apertar, né? Coluna reta. Que eu já volto, doutor Paulo, e liga para brincar também de jogo comigo, liga 3323-1647, já volto, rapidinho.